Vai tomar no seu cu, tio. É minha essência natural, guerrilheiro verbal. Aumente o volume que isso é rap nacional. Favelados na guerra que nunca entrou em greve. Pique as caixas d'água da quebrada, os meninos tudo forte e leve. Na neurose com eles tinha os dia que tem como filosofia vir tumultuar a periferia, tendo nossa visão simples, humilde e periférica. Metralho o sistema com uma rajada poética. É o Alfavela, só os vira-lata feroz. O corre com nós, o corre de nós, mano. Cê foi avisado, se atravessar o nosso caminho vai ser atropelado. Tô nem aí pra mim, é menos um adversário. Pode crer. Só na moto. Penúltimo sorteio da noite, quem vai começar? Eu, Fumê. Ei família, Fumê começa, certo? Aí, entre na resposta, quem quer batalha boa, grita o quê? Solta o beat, assim. Aí, vem com nós, deixamos o bagulho não. Aí, fazer freestyle que consome, esse é meu nome. Mas cê sou batalhão porque sabe que eu que dei o nome pra você. Daí vai entreter, o mesmo cara que te deu o nome, cê vai morrer por Fumê, vai entreter. Cê sabe é pra fazer, e quando eu brinco te matando, os engano é só por lazer. E aí você vê que as paradas é brisada, eu faço rima boa e minha levada, e você não faz nada, só falar das minhas fitas, vai falar várias coisas, e tá ligado, metade é tudo escrita. E mesmo se você tentar fazer uma rima, não representa igual Maria Bonita. Aí na disciplina, não adianta também vir falar papo de mina que não vai constar, não vai constar. Vamos ver se é foda mesmo o que você tem pra demonstrar. Cê tá ligado? Cê não é sujeito homem. É porque isso, mano, agora eu vou falando aqui pra você. Você até colocou o meu nome, mas tá ligado, parça, cê bater de frente comigo, cê vai se fuder. Até porque aqui na parada, o dobro que cê fez é 1% da minha caminhada. Então respeita, é isso que eu vou te falar, porque no rap eu tô aqui pra te ensinar. Cê tá ligado, mano? Agora que eu proponho, até porque ganhar de mim é um sonho. É isso, mano, na proposta, cê é meu amigo, eu tenho que tomar cuidado, mano, é com soco nas costas. É isso, os amigos eu sei quem são. Cê tá ligado, parça, que agora eu rimo aqui de coração. De coração! Barulho pra eu sair com vontade, certo? Vocês escutaram as rimas. Aê! Barulho pra quem curtiu as rimas do Fumê! Barulho pra quem curtiu as rimas da Andy! 1-0 Andy, certo? Quem terminou começa e solta o beat, Azé. Aê, família! Vamos dar energia, certo? Chega com nós! Yeah! Mas é porque no rap eu sempre fui verdadeira. Não é que eu tô desanimada hoje, que eu tô de brincadeira. Porque, mano, é que eu não me desespero. Cê é meu amigo, só que hoje aqui, mano, o papo é sério. É isso, mano, cê não é concreto. Batendo de frente mesmo, só que aqui sempre aqui é o papo reto. Mandando sempre ideologia, mostrando pra favela que eu chego sempre com alegria. Porque, mano, aqui vou te explicar, eu também tô pra ensinar, só que no rap eu tô é pra resgatar. Porque, mano, eu tô aqui na correria, porque é isso, mano, rap é que eu faço aqui todo dia. Todo dia! Vem com nós, família! Aí, faz todo dia, demorou. Ei, faz todo dia, então vai se fuder. Cê não é diferente de ninguém. Eu faço todo dia também, quem faz o AGT, vários caras, o Luzão também. Então cê não vai além. Todo dia chegando no bolado, rimando, você tá ligado no trem. Pode falar que não sou amigo, tá ligado? É a proposta. Falou até uns papos de dar facada nas costas. E como assim? Que você aqui deu falha. Se não fosse o Fumê, você nem tava aqui nessa batalha. Então baixa essa bola, que você não descola. E do tempo que eu faço é desde os tempos de escola. E cê enrola, cê sabe, eu faço improvisado. Diferente do seu cabelo, eu sou desenrolado. Fazendo free, que eu sou MC. E já era, mano. É isso aí, mano. Falou do seu ré. Aê, barulho pra eu sair com vontade. Barulho pra quem curtiu as rimas da Andy. Barulho pra quem curtiu as rimas do Fumê. Quem quer terceiro, grita o quê? Soco nas costas. Solta o beat DJ AZ. Sem faca. MLP, certo? Pra quem não tá ligado do beat. Mata ele!
Chega com nós, energia. Então vai. Uou, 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 uou. Você colocou meu nome, aqui você dá falha. Mano, cê tá ligado que meu rap agora tá de sacanagem. Eu tô aqui até na batalha. Não sabia que cê tava pagando a minha passagem. É isso, eu tô chegando e honro o compromisso. Porque eu cheguei atrasado e cê tem que ir a ver com isso. Porque eu, mano, honro o meu serviço. E nessas ideias, parceiro, sua mente tá omissa. Que eu tenho a ver com isso? Demorou? Cê tá ligado, eu faço verso que na sua mente não cabe. Eu vou provar que rap é compromisso. Que eu tenho a ver com isso? Da próxima não chama no WhatsApp. Irmão, aí cê vê como que cê deu falha. De novo chegando com meu flowzinho de navalha, gingando, brincando. E metade você deu falha. Cê tá ligado, rima é automático, ou metralha. Chamei mesmo no WhatsApp aqui no proceder. Parça, cê tava pra me ajudar ou cê tava pra me fuder? É isso, eu também honro meu compromisso. E nessas ideias, parça, agora cê perdeu o serviço. Lógico que eu tava pra fuder, aqui que nessa pista. Cê tá ligado, mesmo que colocou tirar seu nome da lista. Cê vê que bagulho engraçado que você tenta fazer? De todos os nomes que você colocou, você é tirado pelo fumê. Mas suave, cê não é capaz, tirou o nome da lista. É o seu parça que hoje ficou pra trás. É isso, mano, o papo aqui é inteligente. Mesmo assim, cê tá ligado que a mente tá pra frente. Não ficou pra trás, não ficou pra trás. Isso é diferente, eu tô pra frente. A diferença é que eu tô correndo atrás dos meus ideais. Enquanto isso, você achando que é foda e fala que cê é demais. Cê tá correndo na sagacidade, só que a diferença entre eu e você, parça, é a velocidade. É isso, mano, eu quero ver se você tá caminhando lento, parça, suas palavras vai ao vento. É porque tá ligado, quem almeja sempre alcança. Quem corre se cansa, hein? Quem anda sempre alcança. E aí que cê deu falha, então já pode ir pá. Você nasceu pra correr, fumei nasceu pra voar. Voador! Cadê o tan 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 tan? Barulho pra o som e com vontade, certo? Muita atenção pra batalha, aí! Barulho pra quem curtiu as rimas da End! Super-homem! Barulho pra quem curtiu as rimas do Fumê! Barulho pra o som e com vontade, certo? Aí, barulho e mão pro alto! Barulho e mão pro alto pra End! Barulho e mão pro alto pro Fumê! Aí, no grito eu tive uma impressão na mão, outra, certo? Vamos contar aí. Uma mão só pra End. Forma normal e humana. Eu sou humano, mano. Porra, mano. É, então. Eu não sei contar tanto, caralho. Let's go! 48, certo? Aí, uma mão só pro Fumê. Uma mão pro Fumê. 16, certo? Aí, família, End levou no